Um novo caminho guiado pela ciência. Esse é o trabalho que será desenvolvido no Núcleo de Estudo e Pesquisa Oncológica, inaugurado hoje em Uberlândia. O projeto faz parte de um programa nacional do Ministério da Saúde, especializado no apoio ao tratamento do câncer. O objetivo é buscar novas terapias mais eficazes no combate à doença. A gente vai trabalhar aqui com diferentes tipos de células. E essas células, elas têm umas características que vai ajudar a gente a responder algumas perguntas. Qual que é a grande pergunta aqui que a gente vai tentar responder com essas células? Como fazer o paciente responder de novo ao tratamento do câncer de mama? Como fazer um, um câncer de mama agressivo voltar a responder a esse tratamento? Então, com essas células, a gente vai começar a manipular elas de tal forma que a gente observa se elas vão morrer ou não. A gente vai ligar e desligar determinados botões dentro dessas células com uma série de reagentes e tentar entender o que está acontecendo. Isso vai, vai fundamentando conhecimento científico. E esse conhecimento científico, sendo fundamentado e junto com uma rede de colaboração, vai levar uma proposta de droga para inibir determinadas moléculas para que futuramente, na clínica oncológica, a gente tem alternativa terapêutica para um paciente que não responde ao tratamento, paciente com câncer de mama. Com investimentos, especialistas terão à disposição equipamentos de ponta para buscar mais respostas sobre o câncer. Um dos principais trabalhos será voltado para os casos em que o paciente não responda positivamente ao tratamento tradicional. A gente vai escrever outros projetos para expandir para outros tipos e o mais interessante baseado em resultados que a gente vai ter. Então nós vamos fundamentar esses projetos. Para glioblastoma, glioblastoma, câncer de pulmão, entre outros, que tem um, um mecanismo próximo do que a gente está estudando. E expandir isso o Extramuros, o Grupo Luta pela Vida. A gente quer colaborar com outros centros de pesquisa para a gente juntar conhecimento e construir, e construir algo que seja prático, algo que faça diferença na forma de medicamento, na forma da qualidade do bem-estar do paciente com câncer, para que a gente possa contribuir justamente com o nosso fim. Que é o paciente com câncer. Com a verba aprovada de 4 milhões e 800 mil reais, seis pesquisadores vão ocupar este espaço que fica na sede do Grupo Luta pela Vida. As pesquisas aqui já começaram e nesta etapa serão focadas em tipos de câncer de mama. É deste espaço que devem sair novos caminhos para o tratamento da doença. Essas verbas elas vieram do PRONOM, né, que é o Programa Nacional de Atenção Oncológica do Ministério da Saúde, que possibilita... Instituições como o Grupo Luta pela Vida fazem várias frentes com relação a, a, ao enfrentamento do câncer. Então, você tem projetos de formação de pessoas, você tem projeto de construção de estruturas, de ampliações, e você tem um projeto de pesquisa. Então, a, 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 graças ao Grupo Luta pela Vida, a gente consegue trazer esse financiamento e construir esse espaço com, com, com equipamentos de última geração equipamentos que fazem. É, é, tipagem de célula, equipamentos que extraem o DNA da célula de forma automática, equipamentos que falam se a célula está morrendo ou não e como que essa célula está morrendo. Né? Dentro desses estudos, essas perguntas vão ser extremamente interessantes. Os recursos para a construção e manutenção do laboratório e das pesquisas vêm através da Lei de Incentivo Fiscal, onde empresas podem destinar até 1% do imposto de renda para o programa. São 10 empresas que apoiam o trabalho do núcleo. Algumas delas com sede na cidade e que reconhecem a importância desse apoio para o desenvolvimento de serviços, como os de saúde, na comunidade local. A gente já apoia projetos via lei de incentivo estadual, federal e municipal, mas a gente é, vê o quanto é importante mesmo trazer aqui para a nossa é, região. Né? A empresa está aqui há 70 anos, lógico, o Martins está no Brasil todo, mas é aqui a nossa matriz. Então a gente vê como muito, como, é, muito positivo, né? fortalecer aqui a comunidade, fortalecer a região e o quanto é importante. Então é, a gente fica muito feliz que está tendo vários projetos, né? É, vamos ter mais, o pessoal que já comentou que a gente vai ter mais. E a gente fica muito feliz mesmo de poder trazer o recurso para cá, de ter a comunidade sendo apoiada por aqui também.